Bom dia, tudo bem com vocês? Esse vídeo é mais um desafio. Eu fui desafiada pela minha amiga Cristiane, do canal Cristiane Dia a Dia. E quem criou esse desafio foi, deixa eu ler aqui no meu caderninho, foi a Rose Queiroz, do canal Glossíneas e Companhia, Meu Jardim, Meu Paraíso. O nome do desafio é Nada se perde, tudo se transforma. Eu achei bem parecido com Tudo Vira Vaso, mas aí o título te leva para uma outra coisa, assim, te dá uma pegada diferente. Eu vou começar mostrando, eu não vou fazer isso hoje. Era o meu balde e o meu marido foi mexer, carregar uma, fazer uma massa e ele quebrou bem aqui, ó. Aqui, tá vendo? Aqui, ó. Aí, como o balde não me serve mais. Mas como tudo, nada se perde, tudo se transforma, esse balde vai virar vaso. E aí eu tenho muita coisa aqui que foi reaproveitada, que foi transformada, tá? Eu tenho, vocês vão adorar esse aqui. Olha que amor! Isso aqui é uma mini lixeirinha. Ó, é uma mini lixeirinha, tá vendo? Sabe do que é isso aqui? De carro. Dentro do carro, antigamente as pessoas fumavam dentro do carro. E aí um amigo dele achou isso aqui e perguntou. Estava muito tempo guardado. Ele era fumante. E disse, tu quer botar no teu carro? Aí o Wagner, não, eu não fumo. Mas a Sônia vai querer, porque vai virar um mini vaso. E olha que graça. Então, de um cinzeiro virou um vaso. Tudo se transforma. Que eu quero plantar. Eu vou plantar essa piquitita aqui, ó, nesse aqui. Outra coisa que eu vou transformar é essa cuia, que ela é muito grande, ela cabe muita erva, o chimarrão fica muito longo e eu gosto de chimarrão mais do médio para o curto. Então, de uma cuia vai ser transformada num vaso. Então, não vou jogar fora, né? Não tem porquê. O Wagner já fez os furinhos aqui, ó. Eu dei uma largada, mas pode ver que tá molhada. Eu fui lá, fiz o teste para ver se a água escorre. E escorre, já botei dentro o TNT. E é isso que eu vou fazer aqui. Então, nesse projeto da Rose Queiroz, nada se perde. Tudo tu consegue transformar, tu consegue dar uma nova utilidade. Eu acho que o objetivo desse projeto é isso, né? Tudo se transforma de uma latinha que poderia ir para o lixo, que poderia correr para o mar, fazer mal, tu transforma num mini vaso, tu transforma num vaso. Tá bom? Eu trouxe um cafezinho, eu vou tomar meu cafezinho. Antes de eu começar a replantar essas minhas duas mudinhas que eu ganhei, que foi presente do Wagner, eu quero que vocês vão, que vocês vão lá conhecer o canal da Cristiane Dia a Dia. Ela é uma fofa, coisa mais querida, muito simpática, uma voz suave, é um carinho ouvir ela. Vá lá até o canal da Rose Queiroz, que é Glossíneas e Companhia, Meu Jardim, Meu Paraíso. Eu vou deixar o nome dos dois canais na descrição do vídeo. Tá? Então vamos lá, vamos começar, que a gente tem coisas para fazer e eu quero fazer junto com vocês. Nada se perde, tudo transforma. Essa é acho que é Lavoisier que disse isso, se não me engano. Eu vou pesquisar, mas eu acho que essa frase é do Lavoisier. Posso estar enganada. Então, mas eu vou procurar e deixo na descrição também deixo. Essa frase é uma frase muito famosa. Choveu uma semana aqui no Rio Grande do Sul. Então, eu tinha terra aqui pronta, substrato na minha baciazinha. E tá muito encharcado. Então, eu tirei, botei no meu escorredor de terra, que era escorredor de arroz. E eu vou misturar aqui, porque eu fiz, ó. Deixa eu abrir. Como eu uso muito ovo, eu fiz esses dias a minha farinha de ovo, ó. Ó, olha que coisa mais linda. Então eu vou misturar a minha farinha de ovo com a minha terra, tá? E aí a gente vai plantar juntas. Agora eu não vou mais aparecer, só vai aparecer minhas mãos e vocês vão ouvir a minha voz, tá? Essa aqui, ó, essa lindeza aqui, eu vou plantar na cuia, tá? Eu já misturei toda a minha terra, ó. Então vamos lá. Vai bastante terra. Tá um dia lindo hoje, lindo, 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 lindo. Ó, agora eu vou tirar ela daqui.
Olha só que linda. Eu não vou mexer no torrãozinho dela, então eu vou tirar um pouco dessa terra daqui. Vou acomodar, deixa eu botar um pouquinho mais. Tá dando pra ver aí? Espero que esteja. E eu vou completar com a terra. Olha, espero que ela cresça linda, faceira. Essa aqui eu não tenho aqui, é a primeira, eu não sei, parece ser uma equevéria, eu não conheço, eu não sei nome, não sei nada. Olha que linda que ficou. E agora vamos para o nosso mini lixeirinha. Já botei o TNT ali dentro. E muita terra. Claro que depois, conforme for crescendo, se for necessário, uma coisa importante, se tu tá começando na suculenta agora, como eu comecei há um ano atrás, as meninas ensinam que pra gente tirar de dentro do vasinho a forma mais fácil é tu, ó, soltar, segura aqui delicadamente, ó, e o torrão vai sair intacto, tá vendo? Aí eu botei muita terra, vamos tirar um pouco. Acho que agora deu, vamos medir. Agora deu. Ó. Então agora vou ter que virar pra mim aqui para que eu possa pôr ali. Sempre que a gente planta, as ficam sujinhas, né? Porque depois a terra vai secar e fica mais fácil de tirar. Tá bem molhada. Olha. Olha que amor. Isso aqui eu vou deixar aberto, né? Eu vou tentar dar um jeito de não deixar baixar. Olha. De repente eu peço pro Wagner fazer um furo aqui e eu posso até pendurar. Boa ideia. Pedi pra ele fazer isso. Olha que graça. Certo? Agora que eu já fiz esses dois aqui, eu vou mostrar pra vocês algumas coisas que eu aproveitei aqui. Que é o título. Aqui, ó, eu tenho esse tronco, eu tentei cavar o máximo que deu e eu não consegui cavar muito. Aí eu plantei essa calanque aqui, ó, e ela tá vindo. Ela já deu quatro folhinhas, ó. Tá aqui, firme e forte. Eu tenho esse outro que eu ainda tô pensando o que que eu vou plantar. Eu quero ver se eu planto uma orquídea. Tô deixando aqui, já enchi de bastante de coisa aqui dentro, vai ficar muito bonito. Ainda tô pensando o que que eu vou plantar, não me decidi. Eu não jogo nada fora, viu, gente? Aqui, ó, resto de árvore, de galho, tronco, casca, tudo eu aproveito. Deixa eu fechar minha cadeira. Deixa eu passar pra cá pra poder fazer a coisa certa. Pera aí. Aqui. Aqui eu tenho esse tronco, que eu também, eu vou aproveitar. A casca dele tá soltando, tá vendo, ó? Tudo eu aproveito. Tudo, então tudo se transforma. Ó, eu boto pra lá e deixo secar. Então o tronco é um aproveitamento, né? Deixo aqui. Eu não boto vaso fora, eu não boto nada fora. Aqui eu tenho outro tronco que tá ali, ó. Aqui que também se transformou para segurar a terra. Depois eu vou pra esse tronco, eu vou aproveitar ele para fazer para botar nas plantas depois, toda essa decomposição dele, tá? Aqui eu tenho esse negócio que era de madeira da geladeira, da minha geladeira que eu tenho, que eu não tinha, era no freezer, mas atrapalhava, eu tirei. Botei um vidro, que também é aproveitamento, e fiz esse aparadorzinho aqui pra minha dama da noite ficar mais alta. Aqui tem esse aqui, que é o coador, que eu fiz um vídeo especial dele. Ó, poderia ir pra rua, fora, e virou um lindo vaso pra minha plantinha. Tá maravilhoso. Aqui, ó, eu vou abrir o saco para mostrar para vocês.
Quando eu fiz aquela muretinha ali, que foi uma das coisas que eu fiz, tinha um tronco. E eu guardei tudo do tronco, ó. Sobe mais aqui, ó. Então, essa é tudo casca. É o que eu vou fazer com aquele outro lá que eu falei pra vocês. Então, eu vou aproveitar pra fazer. Deixa aqui que eu tô deixando ela se desmanchar. Tá feio? Tá, mas deixa aí. E aí tem muitas coisas que eu aproveito. As caixas que eu ganhei, que eu aproveitei. Essa mesa que eu ganhei, botei, fiz minha coisa. Vidro que foi o Wagner que me deu, eu botei e aproveitei. Copinho de iogurte, eu aproveito. Deixa eu botar o meu... O único cactus que eu tenho. Botar ele pro solzinho. Então, assim, ó, praticamente... O meu, tudo que eu posso aproveitar, essa aqui, essa caixa também eu aproveitei, não botei fora. E eu acho que assim, tudo que pudesse ser aproveitado, tem que ser aproveitado. Eu quero agradecer a Cristiane, do canal Cristiane Dia a Dia, por ter lembrado de mim, por ter me convidado para esse desafio. Eu adorei fazer, eu acho que a gente tem que cuidar do planeta. O planeta está pedindo socorro e a gente tem que aproveitar tudo que puder ser aproveitado até que esse aproveitado se extingue, até que ele acabe. Um vaso que chega um ponto que ele está todo, que ele não tem mais o que fazer, a gente pode eliminar. Mas a gente pode transformar as coisas, vai dar um presente, dá num vasinho reaproveitado, faz um detalhezinho bonito, tudo que ser possível. Madeira eu não boto fora, casca eu não boto fora, resto de verduras, coisa, tudo eu jogo no meu pátio, tudo tem, eu sempre tenho um canto. Eu tenho um canto grande lá, que é a minha composteira, que é enorme, não é uma coisa bonita, mas eu boto num canto e ninguém vê, porque eu tenho muita árvore em volta, passa despercebido. E eu aproveito tudo. Então, assim, eu quero agradecer muito a Cristiane. E eu quero convidar uma amiga, não sei se ela já fez. Se ela já fez, ela não precisa fazer. É Sônia Marques. O nome do canal é Sônia Marques. Eu vou deixar embaixo da descrição também, convidando ela, pra, marcando que deve ficar mais fácil. Tá? Eu tô muito feliz de ter feito esse desafio. Eu adoro estar no meio das minhas plantas. Eu fiz esses dois vasinhos aqui, mas eu tenho outras coisas que eu quero mudar. Quero replantar e eu acho que a gente precisa desse tipo de coisa. Eu adoro ficar com as minhas mãos sujas de terra, me faz bem. Então, assim, eu tô muito feliz por isso, tá? Eu vou deixar na descrição o nome dos dois, dos três canais, tá bom? Se cuidem, espero que vocês tenham gostado, fiquem com Deus, se inspire, faça, sabe? Um pequeno gesto que tu acaba criando o hábito de fazer mais vezes, tá bom? Fiquem com Deus, se cuidem,